aí, hein? Será que é real ou será que é farsa esses vídeos? Tô perguntando para meus convidados. Vocês acham que vai dar certo? O que vocês acharam? Espero que sim, né? Vai? Vai dar certo. Até que ele é um molde vai, desse doutor? Aí. Vai. Depois a gente vai sortear esse molde entre vocês por três. Por favor. Arrumar as camisas. Bom, aqui, ó, a nossa produção já cortou, tá? A caixa de papelão em 6 pedaços iguais a esse daqui que você tá vendo, ó, tá? Eles estão todos soltinhos pra gente fazer junto. Aí, deixa eu tirar aqui meu anel. Bom, cortou os 6, junta eles. Bonitinho. E vamos colar. Vamos começar com esse daqui. Pega um durex, uma fita crepe aí, alguma coisa na sua casa. Vai lá. Cola bem justinho, ó. Aqui, olha eu, artesanato com a mira. Aqui, você deixa um dedinho, tá vendo? Que eles, a produção fez um recorte aqui pra gente, ó. Você deixa um dedinho, que é onde vai ter que virar, né? Beleza. Vamos ao outro lado agora. Aqui, mesma coisa. Ih, esse aqui enrolou, peraí, deixa eu pegar outro. Também, mesma coisa, ó, deixa um dedinho. E cola aí. Ah! Pronto. Errou! Errei nada! Errei nada. Ó. Beleza. Mais um que tá coladinho. Certo, produção? Agora, esses dois aqui, né? Esse com esse, certo, produção? Tá. A produção ficou com medo de acabar o durex aqui, ó. Colou o meinho. Esse do meio você deixa dos dois lados o espaço. Beleza? Até agora eu tô conseguindo. Agora a parte de cima. Tem que alinhar bonitinho os risquinhos. Também deixa uma partezinha pra você fazer a dobradura. Estão falando aqui que é verdade, para que você que tem uma loja de roupa, ou então na hora de passar, não dá um nervoso, né? Na hora que a gente passa e depois fica tudo ruim de novo. Pronto. E isso aqui você vai fazer uma vez só. Depois não faz mais. Guarda o molde lá. E deixa. Agora este ladinho, tá bem bonitinho. Vamos ver se vai dar certo essa dobra. Não sei não se eu tô colando direito. Acho que tinha que colar mais direitinho, viu? O pessoal tá tirando sarro, falando que eu sou engraçada. Só tô fazendo barulho. Certo, produção? Agora vamos ver se funciona mesmo, né? Vocês entenderam esse cantinho aqui, né, ó? Que aqui não cola, ó. Senão ele não dobra, né? Doutor, com essas camisas brancas aí, hein? Deve dar um trampo. Vamos alinhar a camiseta. Bem bonitinha. Ó, centraliza certinho aqui. Umas manguinhas. Né? Vamos ver? Bem esticadinha. Agora que eu acho que é o pior.
Vai. Deu, deu certo. Eu voltei rápido. Tem que ser devagar, mas o cara do vídeo ele faz rápido, né? Ah, o pelinho do Madruguinha. Palmas! Gente, não é que deu certo? É. Dá muito certo! Ai, vou fazer de novo. O mais legal é que você vai pensar aí comigo. O importante disso não é só dobrar, o importante disso é que todas vão ficar do mesmo tamanhinho. Entendeu? Se você tiver toque, que nem o Marcelo Casagrande falou que tem no jornal. Pronto! Marcelo! Deu certo, Marcelo. Pode fazer aí na sua casa. Esse molde é meu. Vou levar pra minha casa. Certinho. Tcharam! Dobradinha, passadinha. Então, o teste da internet, gente, deu certo. É real e oficial que esse negócio do papelão dá certo. Quem não tem uma caixa de papelão aí em casa, hein? Todo mundo tem, né? Então, vai lá. Ó, tô me perguntando a medida aqui, né? Você faz a medida que você quiser aí pela camiseta, né? Mas mais ou menos, ó, um palmo e três dedos daqui. E aqui é o tamanho normal, ó, tá? Dois palmos, mais ou menos. Pouco menos de dois palmos. Você mede aí de acordo com o que você dobra a camiseta, ó. Dobra uma, que dá certinho o tamanho de um desses lados, tá vendo? Dobra uma da maneira que você quer. Tem gente que gosta que ela fique mais larguinha, tem gente que gosta de fique mais apertadinha. O tamanho que você quer, você faz a caixa. Combinado? Então, deu certo, real ou farsa de hoje.